Sakai. Temos que impedir a ameaça de Tomoe às termas antes que seja tarde. Não entendo essa obsessão pela cidade. Eu nasci lá. Destruí-la prova seu valor aos mongóis. E me humilha. Mas o terreno está ao nosso favor. Dois arqueiros bons dão conta de centenas. Ou entregamos o lugar aos mongóis. Tomoe conquistou uma vitória e baixa a guarda. Daí atacamos. Sacrificar as termas por Tomoe... É um sacrifício válido. Tomoe diria o mesmo, sensei. Tudo bem, Sakai. Ela vai atacar pelo norte. Vamos nos concentrar lá. Encontrar posições elevadas, por flechas e... Espere. Ouviu isso? Uma flecha, um abate. Eu esperava que os novos amigos de Tomoe fizessem uma visita. Se a ideia era matar a gente, ela devia ter mandado mais homens. Ou talvez ela não quisesse matar, mas sim nos atrasar. As termas de Ryoshi, o ataque começou. Você tem algo melhor para fazer? Por aqui. Se eu morrer hoje, prometa que vai perseguir Tomoe. Os mongóis são minha prioridade, não ela. Ela busca mais do que poder e território, Sakai. As ações da Tomoe desafiam o significado de ser um samurai. O que ela faz não me afeta. Vou cumprir meu dever como guerreiro. Ela sabe que você é meu pupilo. Sua morte irá destruir meu legado. Seu caminho do arco vai perdurar em mim. Onde a Tomoe vai atacar? Atrás da cidade, perto das cascatas. É o ponto mais vulnerável. Se chegarmos antes dos mongóis, podemos preparar uma defesa. Mas não vai ser fácil. Nunca é. Vocês, venham cá. O que foi, senhores? Os mongóis estão indo para as termas de Ryoshi. Reúna todo mundo na pousada e suma de vista. Nós vamos lidar com eles. Sim, senhores. Tenho uma boa visão daqui. Os mongóis não vão poder nos flanquear. Não temos muito tempo. O que podemos usar a nosso favor? Não tem muita opção. Vamos usar o que temos. Ninhos de vespa. É uma excelente distração. Aqueles barris podem causar estragos. Grama seca. Vamos atrair os mongóis. Vamos fornecer as flechas em chamas. Pegue essas flechas em chamas e tente não se queimar ou queimar a mim. Então não fique no caminho, sensei. Se prepare. Os mongóis vão chegar em breve. Eles estão se aproximando. Ótimo. Vamos mostrar o caminho do arco para eles. Estão descendo a colina. Acerte eles. Uma flecha, um abate, sensei.
nada mal. Estou pronto para mais. Eles também. Estão na estrada principal. Eles já eram. Da Tomoe. Ela vai mais. Tem mais vindo. Ajude eles a cruzar a faixa azul. Por hora. Ah, aí está ela. Aquela é a Tomoe? Queimando a bandeira na Gal. Podemos pegar ela. Até chegarmos lá, ela vai ter desaparecido. Ela é uma covarde. Não. Está zombando de mim. Ela sabe que o último que treinei antes dela foi Hironori Nagao.
Disse que não era seu pupilo. Agora é. Eu era jovem, orgulhoso, rígido. Hironori aprendeu comigo. Ele fez uma rebelião para tomar o clã e perdeu. Mas só após retalhar os homens do Lorde Nagal. Hironori não morreu enfrentando bandidos. Era uma história para proteger o legado de Nagal. Não havia como salvar o meu. Como seu mestre, não confiariam mais em mim. Por piedade, permitiram que eu renunciasse minha posição. Eu me convenci de que o caminho do arco tinha que sobreviver. A verdade é que sou um covarde que deveria ter morrido há tempos. Você contou isso a Tomoe. Queria que ela entendesse como eu me sentia. E como todo o resto. Ela usou isso contra mim. Nunca vai redimir Hironori Nagal. E não vai mudar Tomoe. Mas hoje, você salvou o povo das termas de Ryoshi. Com meu novo pupilo. Para onde a Tomoe vai? Para o norte. Vai pedir reforços aos mongóis. Temos que seguir ela.